que ela está no meio da... Ela não está aqui no canto, né? Se estivesse no canto, eu ia dizer que a corrente da malha é o próprio 13,0. Mas como ela está no meio, ela está no meio de duas malhas, tu abre ela, tu tira ela daqui, ó, e resolve essa super malha aqui que sobrou. Certo? Resolve ela, aí tu vai ter duas equações. A outra equação tu vai tirar da onde? 13,0, né? Isso. E a outra equação tu tira dessa relação, dessa fonte, ou seja, a tua I3 que está no mesmo sentido da fonte decorrente, menos o I2 que está no sentido contrário, é igual a 13,0. Se tu tivesse um resistor, junto com essa coisa, dá para cortar também, fazer a super malha? Vai cortar, porque no momento que tu abrir a tua fonte decorrente, tu não tem mais corrente circulando no teu resistor, né? Daí ela vai cair fora. Dá para fazer também. Daí, no caso, tu não abriria, tu fazia um curto-circuito? Não, fonte decorrente sempre tu abre o circuito. Por exemplo, se tivesse um resistor aqui, né? Certo? O que que iria acontecer? Vocês iriam abrir a fonte decorrente. Não ia ter corrente circulando por ele, ele não ia ter valor, ele ia estar fora da tua malha. Super malha, mesma coisa. Só que como se tivesse duas correntes. Depois tu coloca ele volta. Duas correntes normal, as duas correntes continuam existindo. Ah, isso é importante, ó, pessoal. Quando tu faz essa super malha, não é que tu tenha uma corrente só circulando por elas. Tu continua tendo teu I2 e teu I3. Então, por exemplo, nesse resistor aqui, ó, vai ser menos 10 vezes I2 menos I1. Nesse resistor vai ser menos 2 vezes 3, menos I1. E nesse daqui vai ser menos 8 e 3. Então tu continua tendo as tuas correntes I1, I2 e 3, não muda. Tá? Isso é só um artifício que tu faz, matemático ali, para te poder simplificar a tua resolução. Essa daqui, por exemplo, se tu for resolver por malhas, I1, I2 e lá I3. Mas quanto é que vale o I3? Vale o próprio 5, né? Então tu vai usar só essas duas malhas aqui, né? E como é que tu calcula o V0 aqui? Teu V0 não é a tensão em cima desse resistor de 4 ohms? Não, de 8 não, porque daí tu tem a fonte aqui de 20, né? A tensão V0 é a tua tensão entre o ponto zero e o terra. Isso que é o V0. Se tu quiser calcular aqui, tu pode calcular por essa aqui, mas daí tu tem que considerar essa tensão de 20. Então o mais fácil é tu pegar esse V0 e pegar até o terra, daí é no resistor de 4, que só tem ele daí, né? É, isso tudo aqui, ó, essa tensão de 4 vai ser igual a essa tensão nesse daqui, menos essa de 20, né? E aqui daí ficaria I2, não, I2 menos I1. Não, desculpa, I1 menos I2. Para te calcular o V1, tu poderia primeiro achar esse V0, certo? Desse fórum que a gente achou, e o teu V1 seria V1 menos V0. Não, o jeito mais fácil, na verdade, é tu pegar aqui, ó. Resolver esse V1 em relação ao terra. Que daí seria 1 vezes o I1 mais essa tua tensão aqui. Daí tu pegaria esse V1. A 9, alguém não conseguiu fazer, pessoal? Alguém não chegou na resposta da 9? No sistema? Eu vou resolver aqui, vou botar o sistema, pelo menos, pra quem chegou até o sistema, tá? Pessoal, então aqui, ó, só para dar uma ajuda, uma guiada em vocês, ó, quem de repente trancou nesse daqui. Então, quando tiver fonte decorrente no meio do circuito, super malhas. Primeira relação, eu já tirei dessa tua fonte. Então, tu pega a corrente que está no mesmo sentido da fonte, menos a que está no sentido contrário, igual o valor da fonte, 13,0. Agora, tira essa fonte daqui e resolvo a super malha, o que ficou, certo? Mas considerando meus I2 e 3. Então, começando por aqui, 35, porque essa corrente está no mesmo sentido da fonte, positiva, né? Menos 10 e 2 menos I1, menos 2 e 3 menos I1 e menos 8 e 3. Resolvi a super malha. Agora, essa outra malha aqui, 10 e 1, menos 10 e 1 menos I2, menos 4 e 1 e menos 2 e 1 menos o I3, certo? E a outra relação é que I1 é igual a I0. Então eu posso substituir direto, né? Onde tem I0 eu boto I1, para diminuir as equações, certo? Aí eu já posso montar o sistema. I1, I2, I3. Como eu coloco no HP, eu não substituo nada, deixa tudo junto. Então,
Então, nessa primeira, e 1 vale 0, e 2 vale menos 1, e 3 vale 1, e 0 vale menos 3. E é resultado 0. Então, por isso, as ordens não importam, né, na matriz? Só tem que manter a ordenada. Não, não importa. 3, 2, 1, tanto faz, tanto faz. Desde que seja ordenada, uma embaixo da outra. Né? Todos os 3 sejam embaixo um do outro. Menos, menos com menos dá mais 10, mais 2 dá 12. O I3, menos 2, menos 8, menos 10. Não, I3 não, desculpa, o I2. I2 é menos 10. Tá certo. I2 é menos 10. O I3 também é menos 10. E o I0 aqui eu não tenho. E aqui é menos 35. I1, menos 10 com menos 4, com menos 2. Menos 16. O I2 é mais 10. O I3 é mais 2. E o I0 aqui eu não tenho. E nem nada na resposta. O I1 aqui é 1. O I0, 0. O I2, 0. O I3, 0. E o I0, menos 1. Esse aí é o sistema. Chegaram nisso? Quem já substituiu direto vai ter uma equação a menos. Essa outra equação aqui cai fora. Deixa eu botar essa na calculadora, ver se vai fechar a resposta. Ele dá um valor um pouco quebrado, né? I, não, I1 aqui. I1 é 1,0096. I2, 0,84. I3, 3,87. E o I0, 1,0096. Ou aproximadamente 1, né? Certo essa? Então, o que tem de diferente dessa para as outras foi só essa super malha aqui. Ok? Vamos dar uma orientada nessa daqui também. Vou resolver ela por malhas, pessoal. Tá? Pode resolver ela por nós, guris. Dá para resolver ela por nós também. Mas qual é a ideia? Vou resolver ela por malhas e vamos calcular essas tensões igual V0 e V1, por exemplo. Para vocês verem como é que a gente faria isso se você tivesse resolvido por malhas. Tá, isso de repente vocês não teriam visto. Vamos lá então. Essa primeira malha. 40 menos 1 vezes I1 menos 2 I1 menos I3. Menos 4 I1 menos I2 igual a zero, certo? Segunda malha, menos 4 I2 menos I1 menos 8 I2 mais 20 igual a zero. E lá da terceira malha eu já sei que meu I3 vale 5 amperes, certo? Minha corrente que está circulando aqui é a mesma corrente daquela fonte. Então, I3 igual a 5 amperes. Por isso que acaba ficando fácil de resolver por malhas por causa disso, né? Que a gente já tem uma fonte de corrente que a gente já sabe o valor da corrente daquela malha. Vamos separar isso aqui, então. Menos I1 dá 4, 5, 6, 7. É, o I3 não precisa. Só I1 e 2 e o resultado. O I1 é menos 4, menos 2 e menos 1, né? Dá menos 7. O I2 dá 4. Ah, I3 não tem. Daí o I3 aqui vai ficar menos 2. Fica 2. 5, 10 positivo. Menos 50 aqui. Aqui vai ficar 4 e 1. O I2 é menos 4 com menos 8 dá menos 12. E o 20 passa para lá. Certo? Menos 20. Isso aí. Obrigado. Menos 20. Isso, e 3 a gente já tem, né? 10 e 5 mesmo. Então tá. 10 e 5 amperes. Só que o que ele pede aí é V0. Então como é que eu calculo V0? Foi isso aqui que eu botei, né? Mas vamos repetir aqui. Ó. O V0, qualquer tensão de nó que eu pedi é sempre a tensão daquele nó em relação
a meu terra. Por que que eu pego a tensão em cima do resistor de 4 ohms? Porque eu só tenho ele aqui, né? Posso pegar aqui? Posso, mas daí eu tenho uma fonte aqui no meio, vai atrapalhar. Então eu pego só isso daqui. Então V0 vai ser igual a 4, que é o resistor, vezes a corrente que está circulando por ele nesse sentido. Por que nesse sentido? Porque eu estou dizendo que eu quero a minha tensão lá de cima, meu V0. Então eu estou dizendo que a minha tensão lá em cima é maior que essa aqui de baixo. Tá? Então se a minha tensão de lá é maior que a daqui, eu estou dizendo que essa minha corrente está descendo. Então aqui fica I1, que está no mesmo sentido, menos o teu I2. Então é 4 vezes I1, que é 10, menos o 5. Isso aqui vai dar 20 volts. Certo? Então esse é o V0. E o V1, ele não está pedindo, mas como é que eu poderia calcular aquele V1? Se eu fizesse por nós, ia facilitar por causa disso, né? Então nesses pontos vocês conseguem, começam a ver por que que é melhor, quando que é melhor resolver por nós ou por malhas, né? Se ele pede um nó lá no meio, por exemplo, se ele pede o valor do V1 que está lá no meio do circuito, aí eu acho que seria mais fácil resolver por nós. Certo? Mas nesse caso aqui, como aqui eu já tenho direto esse valor aqui, poderia ser 20. Então como é que vai ficar isso daí? O V1 é a minha tensão daqui até aqui, né? Então eu posso fazer o seguinte, é o 40 volts, porque na verdade eu estou dizendo, essa minha corrente está nesse sentido aqui, né? Está o I1, está no a favor. Então é 40 positivo, menos a minha queda de 1 vezes o meu I1. Só que isso aqui tudo vai ser negativo. Agora eu já explico por que vai ser negativo. Só fazer um cálculo aqui, já digo para vocês por quê. Sempre que eu pedir tensão nesse, por exemplo, a V1, vocês sempre vão pegar do V1 para o terra, que nem a gente pegou aqui, do V0 para cá, certo? Se eu estou pegando do V1 para cá, eu estou dizendo, estou cogitando que a minha corrente está nesse sentido aqui. Tá? Porque eu estou dizendo que o meu potencial maior está aqui em relação aqui. Okay? Só que a corrente que eu medi está no sentido contrário, na verdade. Né? Então, quando eu fizer essa malha aqui, o meu I1 não vai ser I1, vai ser menos I1. Porque eu calculei e no circuito ela está nesse sentido, subindo. Mas eu vou calcular ela, como eu estou pegando a tensão de lá para cá, eu estou cogitando que ela está descendo. Então, ela está com o sentido contrário do meu I1. Então, olha só. V1 vai ser igual a quem? 1, menos 1, desculpa, que é a minha queda de tensão, vezes a minha corrente I1. Só que qual é o I1? Menos I1, porque o meu I1 está subindo, e eu estou considerando que ela está descendo. Entendeu por que isso? Se a minha corrente que eu considerei está descendo, essa fonte é positiva ou negativa? Negativa, né? Por quê? Porque ela está saindo pelo negativo da fonte. Então, se essa minha fonte estaria injetando corrente, ela está no sentido contrário. Então, aqui fica negativo. Tá? Então, fica V1 menos 1 vezes a minha corrente negativa menos 40 volts. Então, V1 vai ficar, isso aqui fica positivo, né? Com menos 40 vai ficar menos 30 volts. Aqui para a gente calcular esse VO, a polaridade que o cara está medindo lá, que ele colocou o voltímetro, é com o mais aqui e o menos aqui. Então ele está me dizendo que a corrente no resistor está entrando por aqui e vindo por aqui. Então como é que vai ser o IO? Vai ser a corrente que está no mesmo sentido, e um menos a no sentido contrário, tudo isso vezes o 2. Entendido por que é I1 menos I2? Porque a gente está considerando que a polaridade está lá em cima. Aqui, ó, pessoal, deixa eu só mostrar uma outra forma, tá? Dei uma olhadinha aqui, ó. Esqueça aqui por enquanto, eu vou dar uma olhada por que aqui dá menos 30. Mas olha a outra forma que eu calculei. Aqui, ali, essa tensão V1. Como é que eu calculo a cor? Eu sei qual é o valor da corrente nesse resistor de 2, né? Porque a gente calculou ali. Corrente no resistor de 2 é I1, que é a maior, menos o I3.
certo? Que foi, botei aqui, ó. I1 menos o I3 é a minha corrente aqui. Qual é a outra forma de eu calcular a corrente em cima do resistor? Não é a diferença entre as duas tensões dividido por 2? Então foi isso que eu fiz, ó. Como eu estou dizendo que a minha corrente está nesse sentido, já que meu I1 é maior, então é V1 menos o V0 dividido por 2. Qual é a minha única incógnita que eu vou agora? V1. Porque o V0 eu tenho, eu calculei, é 20. O I1 eu tenho, eu calculei, o I3 também. Substituindo tudo, dá V1 igual a 30. Positivo. Tá, então ela é positiva mesmo. Só estou vendo agora porque aqui dessa outra forma que está dando negativo. Tá. Mas é isso aqui, assim vocês podem resolver também. Então a corrente está subindo. Então é, vamos botar isso aqui de V5, por exemplo. Então essa corrente é V5 menos o V1 dividido por 1. Isso é igual à minha corrente que está ali, que é o I1, que é 10 amperes. Meu V5 vale 40. Meu V1 é o que eu quero saber, igual a 10. Então meu V1 igual a... Não, peraí. Igual a 10 aqui, né? V1 igual a... Passo para cá, vai ficar 30 positivo. É outra forma, também pode ser. É mais fácil até do que o jeito que eu estava fazendo. É 30 positivo. É outra forma também, mais fácil mesmo. Obrigado. O 11 aqui, o V0 dá 8 volts. 11 V0 dá 8 volts. Chegaram nisso?